Agora não vamos chamar perguntas de sem ser. Sense não existe, tá? Ser bonita ou sincera. Não é igual, tá? Tenha compaixão, tá? Não tenha isso, tá? Não tenha isso. Não é como é, tá? Mesmo a beleza da pessoa, tá? Não pode ser feia, não pode ser bonita. Não pode ser sua beleza. Quem age isso é só a pessoa ignorante. É o que você quer. Se você age isso.